querer minha casa, sabe? Oh, as quatro roças, os que eu votei no voto geral, saíram. Agora que eu vi. Cláudia, Sacra, Gabi e Noelle. São cinco rosas que já foram. Quem foi? A Bia. Da Bia. Mas que a gente ia botar nela de qualquer jeito, né? Só que daí eu prefiro o açúcar. Porque eu sabia que tinha açúcar. Não, eu quis um suco. Pode pegar, por favor. Não, deixa aí. Até aqui. Coisa, quando você compra o guarda-chuva, ele já vem com aquele com flash dentro? Não? São duas coisas diferentes. Flash, e aí o guarda-chuva. Qual foi que você comprou na parte? Entendi. Você consegue comprar um flash? Rodrigo, não. Quer dividir esse bife comigo? Humildade. Vou comer, vai, mano. Vamos dividir. Come. Bife com a Flavinha. O barato. Normal, pessoal. Bife sem ser. Não comeu, não. Quem? E tem uma boa durabilidade? Ela vai querer isso? A Nath comeu sim. Ela tá com quatro. Ah, então pode pegar agora. Vai querer os dois passos? Acho que o Raíssa não serviu. O guarda-chuvinha. Ah, tá comendo. Tá comendo também. Bom. Vai, 130. Entendi. O guarda-chuva sem o flash no meio não tem função. Não adianta só comprar o guarda-chuva. Ele não vem com... Se chover, você não se molha. Ele não vem com nenhuma luzinha. Só ponto. Ele só serve pra filtrar a luz do flash, pra não ser. A cabeça do flash é o que vai disparar sempre. Aí o que você vai botar o guarda-chuva. Da manhã em cima. É porque o flash estoura no guarda-chuva e volta uma luz mais suave. Entendi. A luz não fica direta. Fica filtrada. A lâmpada fica voltada pra cá. Você tá aí, a lâmpada fica voltada pra cá e o guarda-chuva aberto aqui. Então ele bate aqui. E forte pra caramba mesmo. Devolve a luz pra cá. Pra gastar. Entendi. Mais então, suave. O guarda-chuva não fica aberto pra pessoa. Então fica aberto pra pessoa, mas a luz que estoura não fica voltada, não fica direcionada pra pessoa. Aí você compra vários acessóriozinhos pra botar na frente da tocha. Que boa. Mas tem que ter a tocha. Você entrou na... Um site desses aí de. Quer dizer que a gente tá muito documentado? Mercado Livre da Vida? Você deve achar muito barato. Alguém que abandonou. Um bom estado. Eu te falo uma marca. Foi bem. E aí a assistência ali em São Paulo. Tem que ter um. A Aline já fez o bonequinho, já tá espetando. Eu acho que a Noelle já ligou. E a Aline já fez o bonequinho, tá espetando lá. A boca que beija o porco. Para, cara. Por favor. Ai, bom? Bom? Não vai entrar gente, senão não entrou. Não entra mais ninguém, mano. Vai entrar. Depois de hoje, acho que não entra ninguém. Me dando novo, carril. Agora é só desembarque. É bom comer, né? Eu acho que vai ficar bom. Bebe muito pra não se afogar também, porque pra saber o que que é. Saber qual é a maniga lá, né? Vida.
assim e joga no lixo ou vocês estão colocam aonde? Reciclável. Tá. Chuva também? Logo. Vou ter que lavar antes. Sim, tirar a água. Preguiça, cidadão. Não era pra cortar, era pra fazer isso, eu tava reclamando. É eu? É eu mesmo. Passa o suco de uva, por favor. Voando. Aquecendo as cordas. Queria adiantar o papo. Não, não adianta agora. Pelo amor de Deus. Vocês não têm limite, não. Eu tô quieto. Estamos quietos. Não me viu peidando ainda. Posso comer? Você acha que viu? Acho que o Thiago pensa que aqui não tem câmera, não. Não, mas ela não viu. Ela não pode me acusar porque ela não viu. Mas sentiu. Nem sentiu. Não. Nem escutou. Mas foi você. Foi o Rafa. É, foi. Ah, tá vendo? Você descasca. Tá vendo, foi o Rafa. É. Lembra aquele dia, que a gente passou ali pelo degrau, tava eu, tu e o Thiago? Vamos honrar no erro. Aquele dia que só tava nós três, foi o Rafa. Vai, Thiago. Vem mais. Muda, corta mesmo o meu cabelo, por favor. Uhum. Corta o cabelo toda semana? Mais ou menos. Acho que eles estão aí. Essa é essa cabeça redonda. Acho que é o raio. De batata, aquela que nasce capim assim, mas é mais com essas orelhas. E devem estar repondo a dispensa. Nada, muito feio. Não, tá cedo ainda pra rever. Calma, claro. Tem que rolar salada de fruta essa semana. Boa. Os cocos. Boa ideia. Coco sai beijinho. Não entendi. Mudança vai fazer falar de fruto. Não, mas nós não podemos levar punição. Não prejudicaremos vocês na luz. Vai começar as provocações? Você quer mesmo provocar? Jogou de humor nesse carro. Veio com gás, ninguém quer ver um pedaço de carne. Passou. Não, calma não, vai comer, pode ficar à vontade. Era ovo? Ovo tem aqui, ó. Vamos colocar nesse prato aí.
Isso é ovo aí, cara. Ué? Isso é ovo. Ah, tem muito ovo. Não, tem um. Tem uns 4 ovos. Vou pegar outro prato. Moleque, eu acho que eu botei. Tu viu o que? Acho que tem 15. Baratinho. É bom carreteiro com ovinho picado em cima, assim. Vem aqui, sofá. Já tem suco aí? Não, tá bom. Aquela salada que a Karine fez, que ela colocou o ovo em cima, também tava show de bola. Vem cá, assim, no som, né? Joga aí, cara. Sabe que tá aqui. Sinistro, né? Nossa, isso. Deixa aberto aí, pô. O meu 16º cigarro. Tá fumando pra caralho mesmo, ó. Carinha essa, né? Bolada. Boladora, boladora. Tá muito bom. Somente os ovos. É um escroto. Obrigado, cara. Provavelmente, né? Tá muito valeu, bom, cara. Obrigado, cara. Muito bom, cara. Aí, né? Aproveita que é o último jantar dela. Tá vendo? Com a cara larga. Inchada. Comam bem que é a última vez que eu cozinho. Seu cabelo tá louraço. Irado. Tá maneiro, tá maneiro. Essa é uma carne. Você comeu isso aqui? Um pouquinho. Eu não comi. Nem importante. Mas sabia, eu pego uma semana comendo assim direto. Fica igual o músculo mesmo, bro. Claro. Ele enche e fica. É músculo. Olha aqui. Tá vendo? Chama macete. Por que isso? Tu tá mastigando muito? Uhum. Mastiguei muito ali. Tem músculo até no maxilar. Só que fica feio, fica um pouco grande dele. Gosta muito papudo aqui, não parece? Eu amo. Como tudo, você vira tudo. Não, porque não vira tudo. Só a clara? Não, só esse. Vai na gente. Metade aqui, senão tá. Ô, Vitinho, pega o ovo aqui. Quer mais? Cara, vocês têm que ver. Acaba ali, ó. Acaba ouvindo. Vocês têm que ver a minha foto quando acabou com ele. Vai acabar com o ovinho? Acabou com o ovinho, né? Não, mas eu queria ovo, não a gema. Aqui é claro, tu viu? É. Come aí, porra. Meu Rodrigo. Quero muito que vocês vejam minha foto quando sair daqui. Aqui, ó. Quando tu era gordinho? Quando era gordão. Já matou os burros, né? Preguiça do caralho. Claro. Podia ter um gole aí. Tá? Vou ver até um gole. Boa. Um gole na Antártica. É de qual fabricante? Antártica?